Bom, olha, eu com mais uma apresentação, eu vou falar para vocês dessa linda máquina de bolha, tá, pessoal? RGB, com frequências de LED variadas, tá? Tudo controlado por esse controle remoto aqui, tá? Sem você precisar de estar metendo as mãos em botão, nada, tá? Então você vai controlar a longa distância, até 10 metros aí de distância, tudo por esse controle aqui. Lembrando, pessoal, que além de máquina de bolha, vou ligar aqui só para vocês ver como é que funciona, ó. Olha isso aí, ó. Tá? Tudo por controle, vou parar. Além dela ser máquina de bolha, você consegue usar ela como iluminação para festa, né? Não quer usar como bolha, vai usar só como iluminação para festa. Como é que funciona aqui, pessoal? Tudo isso aqui é frequência dos LED, tá? O RGB, pessoal, é a frequência de três cores, o azul, o vermelho e o verde, mas ele dá várias frequências diferenciadas, tá? E só você usar ela, né? Ou você usa ela como máquina para bolha de sabão e no mesmo instante é iluminação para festa, tá? Ou você pode parar aqui, ó, separa e vai usar ela só com iluminação para festa. Tem várias frequências, tá, pessoal? Vamos ver aqui, é tudo por o controle, ó. Se eu quiser aqui, eu deixo só no vermelho. Se eu quiser, eu deixo só no verde ou só no azul, ou duas cores misturadas, ó, mais outra frequência de cores, e aqui essas outras frequências de cores. Ou então, pessoal, na parte estrovo, né, ó, ela fica, tá? Então você pode usar ela de duas formas. Aqui também em cima, ó, esse botão aqui tem um automático, ó, que é uma frequência de LED, ó, onde você pode estar usando, beleza? Então, uma máquina de bolha onde você pode estar usando tudo por aqui. Também, pessoal, não quer usar o controle, ele vem um painelzinho de LED, tá, ó. Vou colocar aqui novamente, ó. Vamos lá, ó. Ó o painel de LED aí, tá? Você também pode estar fazendo as mudanças por esse botão aí, tá? Então é isso aí, tá, pessoal? Vou mostrar ela todinha aqui pra você, ó. Ela é pequenininha, mas é super potente, tá, ó. Olha a vituinha. Ligada numa fonte de 12 volts, tá? Também vem aqui um carregador para você carregar. Não vai com pilha, mas se você quiser usar, dá para você carregar e fazer no mínimo uns dois disparos aí, sem precisar de estar na energia, beleza? Vou dar uma sequência aqui de bolha só para vocês verem como é que ela funciona. Vamos lá, ó. Lembrando, pessoal, não pode colocar em lugar escorregadio, tá? Por causa de criança, tá? Então, lembrando que sempre usar em lugares secos, tá? Porque como é bolha, a bolha é escorregadia. Então, qual o risco de alguém escorregar e tomar uma queda? É isso aí, tá, pessoal? Olha isso aí, ó. Bacana, né, ó? Tudo controlado por um controlinho aqui, ó. Vou parar, ó. Parei, ó. Vou usar ela só como LED, ó. Ah, eu quero usar só como LED verde ou vermelho, ó. Ó, você pode usar a frequência que você quiser, ó. Só o LED. Ah, vou usar como bolha de sabão. Pronto, ó. Isso aí, ó. Beleza? Vou usar a frequência de cores, ó. Perfeita, né, pessoal? Perfeita mesmo, tá, ó. Bacaninha. Pessoal, quem quiser adquirir esse produto, é só acessar o link aí abaixo, tá? Abaixo desse vídeo tá o link da nossa loja. Você vai encontrar essa máquina de bolha e uma variedade de iluminação e eletrônica. Valeu e até o próximo vídeo.